Será que é melhor vencer ou ser feliz? Ah, eu acho legal ganhar, mas o importante é competir. Disputar faz parte da vida, mas se a gente pensar só em si, pode dar briga. Em qualquer atividade, quem ajuda o outro não está só. Cooperar e ajudar faz tudo ficar melhor. E o camundongo Rafael sabe bem disso. Ele trouxe paz para a floresta, ajudando o outro e quebrando um ciclo. Namastê. Hoje, Yoga com Histórias.